Boa noite, amigos do portal. Essa é a nossa hora da Ave Maria espiritualista. Saudações fraternais. Que a nossa Mãe Maria nos cubra com o seu manto de luz. Para pedidos urgentes e especiais de oração, deixem nos comentários. Reservem sua água. Com fé, vamos rezar. Ó Mãe Maria, nossa guia e protetora, buscamos a sua luz radiante, que a sua presença nos inspire a agir corretamente, a pensar positivamente e a enfrentar os desafios com fé. Que a sua bênção nos envolva em cada passo, que a sua sabedoria nos oriente. Mãe querida, pedimos que nos ajude a encontrar a solução para os problemas que possam surgir na caminhada. Que a sua força nos dê coragem para enfrentar qualquer decepção e que a graça de Deus nos guie rumo à verdadeira perfeição. Mãe Maria, confiamos em Ti e em seu amor infinito. E sabemos que com a sua ajuda, intercedendo por nossas questões mais urgentes, podemos superar qualquer conflito. Que a sua luz ilumine nossos pensamentos e ações, e que o seu amor nos envolva. Mãe Maria, com sua inspiração, nós louvamos, honramos e agradecemos a Deus dia e noite. Que a nossa prece chegue ao seu coração, para que através dele o Pai Maior possa nos ouvir. Nos proteja, Mãe. Que assim seja. Ave Maria, Senhora do Amor, que ampara e redime. Ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. Cheia de graça e bondade, é por vós que conhecemos a eterna revelação da vida em seus dons supremos. O Senhor é sempre convosco, mensageira da ternura, providência dos que choram nas sombras da desventura. Bendita sois vós, Rainha, estrela da humanidade, rosa mística da fé, lírio puro da humildade. Entre as mulheres, sois vós a mãe das mães desvalidas, nossa porta de esperança e anjo de nossas vidas. Bendito fruto imortal da vossa missão de luz, desde a paz da manjedoura, as dores além da cruz. Assim seja para sempre, ó divina soberana, refúgio dos que padecem nas dores da luta humana. Ave Maria, Senhora do Amor, que ampara e redime. Ai do mundo, se não fora a vossa missão sublime. Virgem Maria, Mãe do Senhor, escolhida do Pai, que aceitaste livremente transformar o mundo com o seu sim. Sei da tua grandeza diante de Deus e sei também o quanto é poderosa a tua intercessão. Eu te saúdo, Maria. Eu te exalto porque, como escolhida, não deixaste de ser Maria. Dá-me tua humildade. Mãe da paz, enche meu coração com a tua paz, com o teu amor. Amor de mãe, mas ainda, amor da Mãe de Deus, que nos ama, nos protege e nos ampara sempre.
tão fiel, tão amiga. Mãe, nossa mãe, Senhora do amor, Mãe dos mil nomes, nós somos teus filhos e contigo desejamos trilhar o caminho de Jesus. Abençoe-nos e nos proteja hoje e sempre. Ó querida e amada Mãe. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.